Tá. Cleitinho, cadê essa tal de minhocona verde? Ah, achei. Bom, cuidado com ela. Ela parece ser fraca, mas ela explode. Duvido. O Sporex. Foi de base esse. Vem aqui. Pelo visto ela ficou branca. O que aconteceu? Ele explodiu. O que? O nome dela? Outro Sporex. Isso vai ser complicado. Sai daqui. Sai daqui. Sai. Dito outro Sporex. Morre. Matei. Vou matar todos esses Sporex. E é isso. More. Vocês são frangos. Deu prato solânico? Minhocona. Faça essa minhoca ficar grandona. O quê? Que é isso? Que falou isso? Ralph. Quer dizer, Cleitinho, o que aconteceu, velho? Parece que... Mas o que aconteceu, sério? Parece que ficou grande aquela minhoca verde e branca. Eu tenho uma tecnologia avançada. Vai. Eu tô chamando os outros Rangers. Quer dizer, eles já estão na tecnologia deles. Teleporte agora pro Zord Falcão. Quê? Tá. Mas o que... Tá. Eu tô exatamente no Zord... O Falcão? Tá. O amarelo deve estar ali e... Bom. O amarelo deve estar ali e a azul deve estar aqui. Amarelo, dá o rugido do leão. Pelo visto ele já se danificou. Agora, Falcão flamejante. Golpe da Fênix. Ai, agora é minha vez. Toma esse murro. Eu quase caí. Tá. Vai, lança o poder de água nele. Agora, golpe final. Labareda de fogo. Corte flamejante. Vocês acham mesmo que vão poder me deter com isso? E agora? O que vai acontecer? Cleitinho, você sabe alguma coisa? Olha, eu sei. Eu criei uma formação nova pra isso. Fale assim: invocar Megazord. Já que você é o líder, os Zords te obedecerão e formarão o Megazord. Tá. Formação Megazord. Ok, eu acho que a gente subiu um pouco. E agora eu tenho a minha forma final. Quer saber? Você vai de base no instante. E soco. Amarelo, condena essa. Amarelo, controla seu Zord. Tá bom. Soco de terra. Ai. Azul. Eu já vou. Soco d'água. E agora, golpe final. Falcão. Bico flamejante. Soltar fogo. Agora é minha vez. Lagartixa socante. Tum. Agora a gente vai usar nosso poder final. Megazord. Vai. Espada ninja. Wismari, Ratsimbiri, Anyway, Wantimba. Daga, vai! Ok. Chubiri lopes. Chubi.
turu, tum, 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 tum. Agora vai. Daga Furiosa. Corte final, Power Ranger. Mais uma vez, uma missão completa. Vou voltar pra base.